A viola é um instrumento que a reúne as pessoas. Quando os cantadores, os violeiros se juntam em parceria, se fortalecem para cada vez mais cantarem o Brasil raiz. Dá licença, comadre, dá licença, compadre. O nosso Viola Brasil chega na sua casa. Esse programa que vai pela nossa querida TV Horizonte, pela TV Nazaré de Belém do Pará, pela TV Evangelizar do Paraná e pela TV Campos de Minas e São João del Rei, para levar para vocês a cultura da viola, dos violeiros, desse nosso Brasil. E nós do Viola Brasil estamos muito felizes, pertencemos à Rede Catedral, mais do que veículos de comunicação, são veículos de evangelização. Está aí na tela o telefone da campanha Faço Parte, para que vocês possam nos ajudar a chegar cada vez mais na casa de vocês, levando essa mensagem de Brasil, de fé, de paz, essa mensagem de cultura. O programa de hoje muito especial, porque eu recebo um grande amigo e parceiro, um violeiro que vem das bandas de Brasília, trazendo o seu trabalho, representando o grupo ao qual ele faz parte, esse grande violeiro, que é Chico Nogueira, que antes de mais nada, além de violeiro, é mambém brincante, mambém, né, Chico? Brincante. Eu sempre leio isso e acho bacana demais quando você fala isso. Prazer, Chico. É uma mais alegria. Uma vez você está com a gente, você que já esteve aqui com um grupo completo e hoje você está aqui para a gente prosear um pouquinho. É, o grupo está. A gente está fazendo uma sequência de espetáculos aqui em Minas, né, Chico? Então, o pessoal está cuidando das coisas da estrada. Eu vim aqui para a gente conversar e falar desse projeto também, tocar viola e visitar os amigos, né? Fantástico. Eu vou abrir o programa hoje, gente, fazendo um toque de viola, que é Chapadão da Onça, que está no CD instrumental Três Brasis. Esse CD que une a minha viola, o violoncelo de Márcio Malá e a clarineta de Paulo Sérgio Santos. E é um lançamento da Quarup. Eu estou muito feliz porque esse CD ganhou duas indicações agora ao Prêmio da Música Brasileira, como melhor álbum regional, melhor grupo regional. E ele vai ser lançado dia 29 de maio no Cine Teatro Brasil, um teatro maravilhoso, num grande show. Dia 29 de maio vai ser uma quinta-feira que a gente espera contar com todos vocês lá para a gente festejarmos juntos. Então vou fazer o toque do Chapadão da Onça. Nosso Viola Brasil. E já voltando ao nosso convidado, Chico Nogueira, Mambém Brincantes, conta um pouquinho dessa história de vocês. Então, eu estava com o Brás da Viola quando a gente, em 91, criou a primeira orquestra de viola caipira do Brasil, que foi em São José dos Campos naquela época, um movimento que o Brás fazia, ao redor dele ensinar viola na unidade do Sesc lá. Bom, então a viola sempre foi uma coisa muito presente na minha vida, desde muito menino, eu sempre tive muita ligação com a viola. E, mudando para Brasília, eu em 99 eu conheci um grupo de teatro mambembe chamado Carroça de Mamulengos. E tive a honra de tocar com eles, tocar com Carlos Babal. A gente já gravamos já algumas canções deles, né? E, a partir disso, então, nasceu na gente a inspiração de criar uma produção cultural que envolvesse música, teatro, bordado, artes plásticas, artes cênicas, e que tivesse a cara do que Brasília acabou se tornando, o encontro de gente de todos os lugares. Né? E as culturas. O encontro, né, da viola mineira com a viola goiana, com a viola paulista, com o maracatu, com o coco, com o samba carioca, enfim. Brasília é esse caldo, né? E aí a viola tem um lugar muito importante nesse caminho e Mambém Brincantes é um pouco o reflexo desse caminho cultural que a cidade criou. E aí nós, a nossa vocação, que nasceu lá com o Carroça de Mamulengos, que é um grupo itinerante que viaja pelo Brasil, viaja até hoje, agora está lá no Tocantins. Eita. Por coincidência, está pertinho do Tocantins, está no norte de Goiás. A gente estava falando antes de Tocantins, né? E a nossa
principal vontade é estar viajando, conhecendo e falando do jeito como a gente entende a cultura brasileira, como a gente bebe, como a gente cria a partir daquilo que a gente bebe da cultura brasileira. É importante isso, que é levar, então, essa cultura que vocês assimilam e reproduzem de volta para essas pessoas, para esse Brasil que é tão gigantesco. Vamos fazer, então, uma primeira cantiga para o nosso público? Vamos fazer. Eu estava falando para você, é uma canção, que essa canção que eu vou fazer é uma saudação em língua iorubana. Uhum. Primeira parte é uma saudação em língua iorubana para abrir os caminhos. E depois é uma canção que foi gravada pela João Baez, que é uma canção tradicional de escravos norte-americanos. A letra dela começa falando "We shall overcome", que significa um dia nós vamos superar essa dificuldade que nós estamos vivendo aqui. Então, para abrir os caminhos e para a gente romper com tudo e ser feliz nesse país bonito. É assim. Elebará Exu Jaora Exuru. Elebará Exu Jaora Exuru. Elebará Odará Jaora Exuru. Elebará Odará Jaora Exuru. Elebará Baba Jaora Exuru. Elebará Baba Jaora Exuru. We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome someday. Oh, deep in my heart, I do believe that we shall overcome someday. Que é essa universalidade da viola, que canta as nossas raízes, mas cada vez que a gente canta as nossas raízes, mais universal a gente se torna. Ó, nós vamos para o intervalo, a gente vai voltar falando desse projeto maravilhoso que o Mambem Brincantes está fazendo, rompendo Minas Gerais, e que eu vou ter o orgulho de também participar, a gente vai falar um pouquinho mais sobre isso, mas eu quero ir para o intervalo ao som de mais uma cantiga com Chico Nogueira. Cantar uma cantiga que eu fiz em parceria com Ângela Dumont. Nós vamos para Pirapora, nós vamos estar em Pirapora nesse sábado, vamos estar em Pirapora. E uma parceria com Ângela Dumont. Águas Emendadas, São Francisco e Santa Clara. Seja o sol, seja a lua e o caminho de Francisco, meu peregrino, meu francisquinho, tão pequenino, andarilho. São Francisco, por trilhas de mansidão, Francisco pulsa com os grãos. Abraça ovelhas e pastores e canta com os regatos. E com asas nos pés, cortava voltas, subia morros num rio sem margens de joaninhas e estrelinhas, saltava abismos de mãos vazias. Reis divinos, pés no chão, são trabalho e mansidão.